Vice-ministro sobre asunto fortalecimiento institucional saúde reconoce recrutamiento pessoal saúde será suficiente para facilitar saúde será. Problema menos pessoal saúde, se sai preocupação ba chefe departamento Balun e Hospital Nacional Guido Valadares, também departamento patologia forensic no mortuário, continua enfrenta problema menos pessoal saúde. Chefe departamento nem ratona problema refere ba dirigente HNV, mas be será que a solução rode obriga ema técnico sira mas tem que ralar o serviço refere. Hatamba preocupação, né? Vice-ministro Saúde e Assunto Fortalecimento Institucional Saúde reconhece, pessoal saúde, né? Be fulan hira que liuba recruta, né? Sedak todo, né? Alisa, oin hawa teten. Ema sedak todo na fatin. Bela, recrutamento hine ema reunida recim, basira 200 e tal, cirlian rasik 200 e tal, 229, maka fenda dao ka liusi processo de recrutamento, né? Mesmo sem sene la todo na fatin. Agora, precisa a italtan. Agora, ho una resultado do recrutamento não vem a cá e a ona né se agora utiliza ela agora está a refilfali necessidade né e não vem tan e não vem faltan necessidade por exemplo antes ainda mas com o se zemen ofoti não refilfali para a tu não é lá os fulfil mas pelo menos e é uma ona para te bele halo serviço ser né lolos hospital nacional né precisa de efetividade e efetividade significa que o tu tem que lolos halo lolos la lais no mamar. Então, se está colhia, está colhia indicador será nessa nene, é preciso que ema macate que halo. Se ema menos ela, né, está colhia indicador será nene, mas agora se ema cata halo vai ser serviço será nene. Antes nem Ministério da Saúde halo ona recrutamento para profissional saúde foi hamutu que ema reunida recém, o seu número nem Ministério da Saúde coloca para Hospital Nacional, serviço ambulância emergência médica, hospital referência no serviço municipal será. Dilma Suzetti, Luciano Amaral, Gemen.